O Conselho do Programa de Parcerias de Investimentos, o PPI, definiu os novos empreendimentos que vão ser qualificados para concessões, privatizações e parcerias com a iniciativa privada. Para o ano que vem, estão previstos 367 bilhões de reais em investimentos. Foram incluídos na carteira de projetos a serem qualificados no PPI, um programa de parceria de investimentos, 16 aeroportos, entre eles o de Santos Dumont, no Rio de Janeiro, e o de Congonhas, em São Paulo. Para o ano de 2021, estão na lista de leilões e projetos do PPI 115 ativos, que devem receber 367 bilhões de reais em investimentos. Entre eles, estão os portos de Maceió, Fortaleza e Santos, trechos de rodovias como a Dutra, que liga Rio de Janeiro a São Paulo, ferrovias como a Ferrogrão e aeroportos, como o de Viracopos, em Campinas. Esses investimentos decorrentes desses leilões previstos para 2021, que ultrapassam 360 bilhões de reais, vão ser chave para a nossa retomada de crescimento econômico. Ao todo, o ano de 2020 vai fechar com 29 leilões e projetos. O governo federal espera arrecadar 4 bilhões e 700 milhões com a outorga desses bens às empresas, que é o valor pago aos cofres públicos para as empresas terem direito às concessões. As companhias vão ter que investir 39 bilhões em melhorias nos serviços. 9 empresas estão na lista do governo para serem desestatizadas, entre elas a Eletrobras e os Correios, que devem ter o processo de oferta pública finalizado até o fim do ano que vem. Que os investimentos que venham a ser feitos pelos investidores privados agreguem mais tecnologia, mais eficiência e melhorem o serviço aos usuários a preços módicos.